toca, gente! Olha que espelho, um passarinho disse-me que tu voltaste a pair e eu. Quer dizer, tu falas com um passarinho e eu a canta pair. Falando na tua mulher, que espelho, o que é que aconteceu aquela história da tua ex-namorosa? Sim, falava assim, o que foi isso? Olha, por favor, mulheres, tu sabes que eu agora ando com uma garina nova. Que eu ando com uma garina? Passa ele. Hã? Não andas com uma garina nova? Nada, uma garina! Uma gaja! Uma gaja agora é uma garina. Xixa nova! Ah, um chicharrão! Chicharrão! Carne de cochinho! Rapaz, olha, fui espetacular! Não sabia, era duas canhas. Está porreirinho para ir para a escola, 5 quilos de gasóleo, subo a reta das canhas, meto lá uma coisa, segui ponto morto para baixo, apanho o ponto morto até o gol de baixo, pus essa duas piadas de acelerador, já estou na via rápida. Rapaz, espetacular, eu ando com ela para cá, para lá. Nunca pensei. Vida de sonho, sacana. Vida de sonho. Tenho uma rapariga que nunca tenha visto na minha vida. Já, é bem que. Foi aqueles encontros, sabes, terceira classe, foi da terceira classe, também não foi mais que isso. Foi da terceira classe, a turma, de 1987, da terceira classe, eles fizeram uma reunião lá. Sim. E o caraças, e viu, estilo, o swing, siga, para lá, a pé, até eu dei antes, a festa era longe, mesmo assim. E a vó apanha uma rapariga que nunca tinha visto. Caraca. E ela olha para mim, e eu olhei para ela. E eu, será que ela me está reconhecendo? Estou sempre de escola. Mas vocês trocou os olhares? Trocamos os olhos, mas ela estava de costas e só veio aquele rabo. A seguir é que eu queria ver a cara. E vejo-lhe o rabo, troquei olhares com ele. Depois ele vira-se de frente. E fiquei meio tímido. Mas respirei fundo, engolei o cuspo e siga. Olha, eu assim chega. Ah, vou-se para a casa de banho. Logo assim! Para a casa de banho! Olha, é deite! Já me deu. Já me deu. Anda logo! Não, eu estava com vontade de mexer. Ah, ok. Tu sabes que na escola primária as cenitas ficam mais pequenas conforme um gajo vai crescendo. Sim. E se calhar teve que mexer de joelhos. Mexer de joelhos para lá, quase meti a coisa tudo dentro e tudo. Mexer-lhe, tá, lá vai, sacode. Para a rua. Estava lá ela assim, já com uma saia assim por aqui. Fogo, eu nunca tenho só verde, nunca me esquece, verde. Verde assim. Verde daquele verde. Sim, um verde avermelhado. Não, verde garrafa, daquele que mantém os tapaçóis. Ah, sim. Boa cor, né? Gosto. Dos tapaçóis a pôr. Olha, aquela saia assim. Pois ela tem aquela rede de guardar o bacalhau aqui. Ai, aquela ideia de rede. Sim. Olha, eu só assim com as unhas e já lhe rasguei a rede. Já fiquei e vejo a saia e pus-me de joelhos assim. Oh my God! Oh. Não é para te dar coisas? Não. E pus-me assim de joelho para tirar as cuecas a ela. Com os dentes!
Só em que é veio, rapaz, ela boa. Aqui é meio daquelas coisinhas que tem, aqui, aquelas franhas. Tinha lá uma fitinha de plástico, sabes, parecia um etiqueta e tudo. A dizer, e a nuvem, para certo, ser. Mano. Olha, eu assim, e puxo-lhe assim, com esta imenso, e eu fechei os olhos para não ver logo. E estou assim, e fecho os olhos e puxo as cuecas assim para baixo e só senti assim um velcro. E aquele pau! Assim na testa. Quando eu olho, vejo uma mangueira deste tamanho. Sabes quem era? O Gregório! O Gregório me deu de tudo! Ah, pois foi! Ah, mas depois! Ele me deu, ele ainda tenha! É uma doa visual! Oh. Eu sabia lá que aquela pessoa tão boa noite era um macho! Eu até vai ver aquela etiqueta, pensa que era nova, afinal era feita aquela puxar a casa para trás! Vê, nunca mais na minha vida! Mas vê! Foste embora? Está a mandar em galhas! Foste embora? Fomos embora para quê? Eu já estava descolado! E freio ao contrário e ninguém via. Na hora da verdade. Na hora da verdade, não gosto com aquele entusiasmo. Olha, eu vou dizer um pouco. Olha, Deus. Por isso é que a próxima música eu digo sempre para a minha esposa. Eu digo, vais para o arraial. E ela, não, vais sozinho, então vais para ver a gajas. Eu, verdade, não é mentira. Vou lá, gosto de apreciar o gado. Gosto de ver a coreaça de um bom gado. Gosto de ver a cor. Gosto de todas as cores. Sim, senhor. E ela o que é que diz? Leva-me, baby! E eu, tá bem, vem comigo! Vou a noite toda amarrado, mas vou vender à mesma! E esta música é dedicada a todos os gajos que leva a sua gaja ao arraial! Yes. Leva-me, baby! Ah, dai! Esta nova! Ficas atrás! Ficas atrás! Dai! Gabanela! José Maruê! Casa com proa, leva-me, baby. Leva-me, baby. Com a arraial, com a arraial, já estou desejando ficar com proa. Só quero uma parte para poder balhar. Umas pochinhas, ai ai, de pescador, ai ai, sacudo as canelas e já vou balhar. Leva-me, baby, leva-me, baby, com arraial, com arraial, já estou desejando ficar de compra o ar. Leva-me, baby, leva-me, baby. Com a arraial, já estou desejando vinha de comprovar. Vamos embora, Machico! Mais palmas! Já está cheio de gado, mas eu já estou mamado. Leva-me, baby, na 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 na. Leva-me, baby, na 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 na. Com a arraial, com a arraial, já estou desejando ficar de compra o ar. Leva-me, baby, na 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 na. Leva-me, baby, na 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 na. Com a arraial, com a arraial, já estou desejando ficar de compra o ar. Começo balhando, é porque já estou mamado. O que quero só é sei, deixa-me dançar babado. Eu sou feio, mas sensual, não queres deixar. Ai Maria agarra, ai Maria agarra. Sim, José Manuel! Frio!
Estavas a dizer, a Maria Gama. Eu pensava que tu tens a porque a gente estava agarrando. Não, não, Maria Gama. Olha, sabes o que é que se passou ali na toalha? Já pedaço. Vai, Maria, foi ali à toalha. Olha, senhor. O senhor tem patas de porco? Eu tenho. O senhor tem rabinho de porco? Eu tenho. O senhor tem costelas de porco? Eu tenho. Então o senhor é um porco. Já tem esse tudo do porco? Falando na estação supermercado, sabes onde é que eu vou comprar fruta? É, ui. Na Venezuela, cunho da madre. Ah, vai daqui a Venezuela. É para comprar lá, para qual é? Porque tem lá uma fruta que é um sacana de um fruto que está madura tanto tempo e o sacana não apodrece, cunho da madre. Oh. Vou ver se compro uma fruta lá que é quem dura. Ah, esse é que veio apodrecer. Há veias também passando no olha, no poli, no cesto. E eu meti a cabeça assim dentro, só que não é tu lá, estou chateado, mas eu. Foste só lavar o jeito. Olha, só para meter nojo. Eu meti assim a favela. Mas não estava ninguém. Fui-me embora. Não, não foi isso. Sou esse. Eu meti assim a cabeça. Dei uma espelha. Uou! Saiu o João da banho. Eu sei, João, tens a ossos para dar gosto a seu pão? Aí ele, tá, sim, senhor. Eu disse, então quem comeu a carne como os ossos? Não, é uma de nojo. Sabe o que é que eu faço na padaria? Na padaria, eu gosto. Na padaria, leitor, eu tenho. É, na padaria, se meu adolescente é pão de alto, ele tem bem feito, nem precisa de menos. Oh, filha da mãe. Brincadeiras com o Antônio. Brincadeiras, estou. Eu vou dizer, por acaso, até tive uma situação que... dramática. Foi descontrolada. Eu senti-me no momento... Como quando perdeste a cabeça quando te aparava do poço? Quando dá aquela passagem preta à frente do seu... Um VIP. Eu ontem tive um momento tóxico na minha vida. Primeiro, eu estava dentro do carro, larguei uma bufa e o vento não abria. Eu filhei, então, sequente. Está-se. Pois, olha... Mas quando é de um gajo da cheira, não há problema. Mas os dele... E aquele fui andando, olha, fui mamando isso, que tem etiqueta negra. Negra, tchau. Muito melhor que trouxe agora de Venezuela. Fui mamando isso e eu venho de Jorge Ferreira. Não, Jorge Ferreira. A portuguesa é a mais linda. Eu gosto. É engraçada quando guarda calorinha. Eu não sei a letra, mas eu sei. Mas é como eu a cantar em inglês também assim. É pelo nariz. Britney Spears. É, fixe, espetacular. Jorge Palma. Jorge Palma é só. Sabes quando o Jorge Palma esteve aqui e cantou aquela Leãozinho, você é Leãozinho, caça, Leãozinho, leve, leve. Eu acho que o Jorge Palma. Não sei, eu inventei agora. Eu acho que a música do Leãozinho deve ser o Bruno Carvalho canta. Ah, já cantei São Zanengas, há uns 15 anos que ele canta Leãozinho. O Bruno Carvalho canta mais aquela. Estuva no telhado, entro no colchão, e eu aqui, sem o seu abraço. Quando você chegar e ver essa molada, quero ser a toalha e o seu cobertor. O temporal de amor. O Conheta foi a Venezuela, mas eu ouvi música brasileira. Sim. Eu estava tudo com o batom. Ah, que eu ouvi aquela. Ah, muitas cofiadas a conhecer desse. Olha, mas estamos aqui na porta. Mas estava a gente com ele no carro, não me deixaram acabar a cara. E então eu ia nessa parte ao ver a moça. E eu ia mamando etiqueta nele. E quando eu vejo um apreciamento do stop, tinha três lá, coisa mais. Tinha três. Três é que mamaste três gajos em cima do passeio para o prestante stop.
E quando vejo assim, tu deu, fias lá. Eles, taca, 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 assim. Ele fez assim, que é como é que diz? Faz o para, sacana. Do you, olha, pusca que é medo. Tem a mão de fora. Assim. E ele assim. You. E não pusca, não pusca. E o que pensei? Vou-me fazer de inglês. Ah, mas grande, já cheguei ao pé dele, ele parei o carro, ele, documentos seus, pessoais e da viatura. Eu era assim, sorry, I don't understand. I understand, I'm here on holidays, bitch, everybody, please around. E o Zagana, ok, começou logo a falar inglês com o meu bairro. E eu era assim, já falaste. E eu era assim, oui, oui, isso vai para, très bien, qu'est-ce que c'est pas, não, très bien, oui, on a biquí, on va, já. E eu era assim, e ele era assim, já começa a falar francês como o Melro. Eu já passo, o Zidane, e o caralho, e oh, oui, Zidane, já começa a falar alemão. E nem foi dos Rindhorn, é tu? Volkswagen, oh, Volkswagen. O que é que o sacana faz? Começa logo a falar alemão. Ganha, tchama. E eu a pensar com os macaquinhos dentro da caveira, que é aqueles que andam à frente aqui do cerebro, aqui. Que eles mandam informação para os que estão atrás aqui. Sim. Já dizer, isto vai me roder, mas já vai roder. Começa falando espanhol, é. Eu só que coño, como te diguei, mas é falar um portunhol, estás a ver? Com o gajo vende a Venezuela. Coño, estava aí um ratito, não percebi o que estás dizendo aí. E o caraças, olha, quando fui ver, e era meu prémio, polícia. Conhecia-me, veio uma multa de 250 euros. Olha, esse... sabes o meu primo Michel? O Michel ou o Miguel? O Michel. Ah, o que vai na França? Não, vai da França. Ele nasceu na França, mas o italiano está na Inglaterra. Ele está na Inglaterra. Ele é Marco. Há dias ele chegou. Mas é... É, ele chegou. E ele, prémio. Let's go. E vai ser para a proda, que eu gostava de andar à proda antes. Mas não, ele vai se dar uma volta, vai ser comer uma dose de lopas ao Machique. E eu, oh caralho, para o Machique comer uma dose de lopas, está-se no comum para ir daqui para lá. E depois ele, não há problema, a gente sentou-se no carro. E tive que mais 3 horas sentado no carro só, manada. Ou ele boa o gosto. O meu primo está acostumado a conduzir com o volante no outro lado. Sentiu-se, não tenha atenção, vamos que lá. E a gente foi pequeno de Deus e foi-se para onde ninguém comeu nada, ninguém arrancou. Olha, foi a ser a boa. É com Deus que acontece na vida. Pá, sensação, vamos à próxima cantiga. É uma cantiga aqui para o nosso amigo do. Eu antes era mais tanto meu pai, mas agora. Ainda não fiz nada, já tenho. Para o nosso amigo Crespim, chama-se. Não. Com o nosso amigo Juan, sapatos de sola seca. Ah, gostas? Vale, Juan. Este gosto. Eu quero ver toda a gente aí dançando esta cantiga latina. Pessoal, vamos lá. Foi a cidade de comprar uns sapatos, mas o meu número não tenha, não tenha, não tenha. Se soubesses como está apertado, sapato novo, onde está apertado, apertado, apertado. Tenho sapato de sola seca, de sola seca. De moda ensina, porque na sola ainda parte a penca. Tenho sapato de sola seca, de sola seca. Onde está molhado, mas vou andando de sola seca. Mira nesta sola, sola, esta sola se cala, deras não é para mim. Vou para a missa agora, agora, vencer os sapatos na pia, ver se me tirou hoje. Lado, lado, que tenho aqui deste lado, lado. Assim não estava nada à espera, fica a canha encravada. Se pegas comigo, levas uma abelha, serás um velho. E a bica do sapato quem me vai levar? Chama o pequeno. Se pegas comigo, levas uma abelha, serás um velho. E a bica do sapato quem me vai levar? Chama o pequeno. Venho da cidade, conheço a parte novos. Trago na mão para não gastar.
te chamar, vai ver nas outros. E vou andar com estes sapatos até elas apodrecer. De comprar uns sapatos, mas o meu número não tinha. Vamos! Se tu soubesses como está apertado, sapato novos, um está apertado todos. Tenho sapatos de sola seca, tomada em cima, porque na sola ainda parte a penca. Tenho sapato de sola seca. Uma dentina, porque na sola ainda parta penca. Tenho sapato de sola seca. Fumada em cima, porque na sola ainda parta peca. Sola seca. E agora, senhoras e senhores, latinos, 2015. Empeça bailando, para. Vamos. El latino. Este lado, canhata. E aqui, siga. Uma coisa certa, não há homem macho que não seja macho que não tenha uns sapatos de sola seca, pelo menos no armário, só para fazer a vez. Mas, senhores e senhores, vamos diretamente para a próxima cantiga que está agora. Dia de rajada. Uma cantiga. A minha mesmo. Esta é a vergonha que me deixarem o rap de hoje. Fui eu que fui. Foi? Quase de uma besoura que fez. Vamos explicar essas pessoas, ok? Senhoras e senhores, Rabinho de Ouro! Ai, não sei se vou me enganar, mas... Ai, este é o nosso cavalo para começar! Que bom pra, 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 que bom pra
foi espetacular! Estou a dizer que tu foste o melhor do mundo, do Vitério, quem sabe da Europa, sinceramente. Mas eu não percebi nada do que tu disseste. Olha, isto bem, se esta música tenha mais dos urros, eu já batei aqui. Já era preciso ir para um banho da asma. Uma vez eu tive uma tensão alta e foi complicado. Eu acho que a medida que tomei ontem, o banho saiu tudo agora. Pelos furos do cabelo todo. Muito transpiro. Eu sou um gajo, se forem casos de sobrevivência, e sou um gajo que transpiro muito e levo sempre um canquinho com molho e ponho aqui no fundo do rabinho, certo? Às costas. E aquilo vai pingando. Para quê? Modo de sobrevivência, tens que beber. Isto é verdade? É verdade que ele uma vez tirou 2 litros, a gente aproveitou o pequenininho, o primo dele, ainda tomou banho. E ainda dei para fazer uma canja que a gente estava. Ainda dei para uma unha amarela que tenha pôs 2 minutos lá dentro que eu falei ainda clarinho. Olha, sabes o que me aconteceu hoje? Sabes o que me aconteceu hoje na caminhonete? Eu ia sentado na caminhonete e estava uma rapariga toda mal à minha frente. Sim. E ela começou a olhar para mim. Oh, oh. Mas aí em pé? Não, ia sentada. Então vais que ela era mala? Ela levanta-se, vem ao meu pé. Eu gostei de si. Você é muito bonito. É eu. Calma, tu não sabes o que estás a dizer. Tu és jovem. Tu ainda tens muito que aprender na vida. Vais ver que isso é um pensamento passageiro. Olha, pega estas palavras sábias que eu vou escrever aqui. Muito bom. É para tu, quando chegares à noite, chegares a casa, ver estas palavras sabedorosas. Muito bem, sim. Muito bem, respeito. É, fez bem. Fizeste bem, é assim mesmo. Sabes o que é que eu escrevi no papel? Mandaste só para mim? Não. Então, é a minha mulher está aqui atrás. Isto é o meu número, liga-me quanto dor. Sabes o que é que se faz? Sabes o que é que se faz a gajo que matou? O Manguito, ia com este dedo assim. DJ, vale, Manguito! Ai, eu gosto desta. É melhor. Mas o Manguito não é este, é o Manguito pequenininho. Senhoras e senhores, estamos a chegar ao fim da nossa atuação em Machico. Foi um prazer estar aqui com vocês. Vocês foram espetaculares. Essas mãos no ar, se faz favor. O Manguito. Quem tem telemóvel que ponha no ar, vamos fazer uma coisa bonita aqui. Oi! Doce! Cai! Doce! Coreano! Sim, sabes que vinteiro já está de vento. Era bom receber-se ainda hoje. Coreano, canhota, coreano! A cunhada já estava chamando Tete. Mete Tete no cangalho e foge. Tu és um animal e só vês o mal. Ela só queria goia para o puxão. Eu só tenho que mudar o meu percurso. Já te está gostando mais do que o normal. Se não estás corte vão te pedir mais. Tens que ter juízo e estás de valor. Vamos! Manguito, quando já te vem um perigito, nós chegamos só para cabecito. Vamos que te venham com a do amigo. Oh, Manguito, quando vamos marcar esse perenguito, estás no restaurante comendo caprito e a carteira em casa ficou de prepodito. Quero ser boa pessoa, quero ser amigo. Ajudar sempre o outro. Sem olhar. Comigo, baby. O mundo não passar, mas ele é meu amigo. Fico com o carro em casa, a mulher e o abolido. Se te pedem algo, mostra-lo. Se é dinheiro, mostra-lo. Se é boleia, mostra-lo. Se é o wi-fi, mostra-lo. Não se dá as bolsas, nem um bocado de pão. Se te quer para pagar a conta, ele já se pão. Empresta um amigo e espera que te pague. Se pede boleia, tens ela que não pode. Primeiro pede brisa, depois pede deitar a laje. Depois ficas com a sogra, se ele não pode viagem. Manguito, manguito, mostra-lhe o manguito. Se vem entre mansinho, faz-lhe pediguito. Todo isso que pagas, faz a sua promessa. Se for o
a pretinha pode aproveitar com pressa. Quito, maguito, mostra-lhe o maguito. Se vem de mazinho, faz-te um peliguito. Tu dizes que pagas, mas é só promessa. Se for uma pretinha pode aproveitar com pressa. Um maguito, quando já te vem em pediguito. Para cigarros ou para cafezito. Mesmo que te venham com a tua amigo. Um manguito, quando vai passar este perenguito, estás no restaurante comendo cabrito, e a carteira em casa que eu dou reprovozito. Quero ser boa pessoa, quero ser amigo, ajudar sempre o outro, sem olhar ao meu umbigo. Umbigo, umbigo, baby. Já te vai em pedreguito, por cigarros ou para o cafezito. Mesmo que te venham com a do amigo. Maguito, maguito, mostra-lhe o maguito. Se vem de mansinho para te pedir para os cigarros ou para o cafezito. Maguito, maguito, mostra-lhe o maguito. Se vem de mansinho para te pedir para os cigarros ou para o cafezito. Manguito! Muito obrigado! Vamos ver se em México sabem fazer um manguito. Eu acho que sabe fazer. Vamos ver primeiro este lado daqui, José. Okay. Este lado daqui da tenda para lá, começa. Okay. E depois faz uma, como diz o venezuelano, um cambiamento. Uma competência. Ah, uma competência. Uma competência entre o lado direito e o lado esquerdo. Entre o esquerdo e a direita. Okay. Entre o interior e o inferior. Estás seguro desse, então? Sim. Ok, dale então, aí. Eu e o Crispim ficam-se deste lado. Ficam este. E tu? E José ficam desse okay, lado. Queres dizer, parece que tem mais gente para aquele lado do que para o palhau, que ela já tem um muro. Tem a gente que o palhau e tem de mamãe. Tá bem. Ok, dá-lhe pôr. Não sei mamãe de sono. Aquele começa assim. Manguito, manguito, mostra-lhe o manguito. Se vem de mansinho para te pedir guito. Já perdeste. Hey! Espera que só estou a esplaquear. Eu só estou a esplaquear. Agora é que vai começar. Daqui para lá, vocês começam comigo, tá bem? Olha o meu caraças. Mais ou menos. Não, tem. Por acaso vem a carrinha dos surdos do Panuco? Vai, eles têm um toque de surdo, um toque mudo. Os que ouvem nem sabem para responder assim. Tem um problema aqui no meu lado, mas já vou conseguir a coisa. Daqui para lá, quem não fizer isto, é marico, o mostro. E a mulher, já não é preciso dizer o resto. A canalha, é todo um bandejinho, está bem? Este senhor daqui para lá, para cá, a tirar a camisola, daqui a pedaço, hein? Eu já vi, não mais que uma vez. Então deste lado, 3, 2, 1. Manguito, manguito, mostra-lhe o manguito, se vem de mansinho para te pedir guito. Ei, oh, ei. Oh! Manguito, manguito, mostra-lhe o manguito, se vem de mansinho para te pedir guito. Ei! Oh! Já teve um funeral, fizeram mais barulho. Ok. Mas também era cianos. Era cianos. Sai. Eu vou-te mostrar como é que é. Já vou-te mostrar. E já vem que a gente chama para o Benfica. É só mandar bruxas e já se ganha o campeonato. Peço desculpa por dizer a verdade. Peço desculpa, não digo mal. Então vamos agora, deste lado, daqui. Não, que este era meu. Este era meu. Queres fazer aquilo para este? Mas ele não cantou. Não, ele berrou como coraças. Pois ele puxa-te atrás prenda. Ah, já. Este é do gasto. Deste lado para ali, até ali à pisareia. Estava a mandar peito daquelas com cabelo. Deste lado, vai cantar com a gente. Como é que é com José Manuel? Cabelo de maçaroca. Sem cabelo. Pensa de maçaroca. Pensa-me na magaua. Vamos então, vamos começar. Manguito, manguito, mostra-lhe o manguito, se vem de mansinho para te pedir guito. Ei! Oh! Ei! Oh! Manguito, manguito.
como ele é. Ganhamos! Obrigado! Sacanas deste lado! Não, senhor! Houve sacanas deste lado, fute para esse! Eu vim! Não diga isso! Eu vim! Não sejam aqui! Não sei embaraçado! Sim, senhor, o caraca que está com a tapa aqui deste lado, que tu não digas isso! Quando fores à minha casa, solto o cachorro, sacana! Não me importa, aí fica em cima do muro! Eu vou por cima da latada! Vai, pá, posso fazer todos agora! Tanto não me tempo! Todos! Mas não. A gente ganhou, caraça! Não ganhou nada! Mas estou! Mas a gente tem calma! Um, dois, três! Manguito, manguito, mostra-lhe o manguito, se vem de mansinho para ter perneguito! Manguito, manguito, mostra-lhe o manguito, se vem de mansinho para ter perneguito! Hey! Oh! Hey! Oh! E ganhou! Muchas gracias! Palmas para vocês! E agora, de seguida, senhoras e senhores,